sobre cada escudo rubro-negro, uma tarja preta. O Flamengo está de luta oficial por 3 dias pelo falecimento do jornalista Roberto Marinho, grande benemérito do clube. No Maracanã, bandeiras a meio mastro e 1 minuto de silêncio antes da partida contra o Bahia. Dr. Roberto Marinho era nosso grande benemérito, um rubro-negro. Isso nos deixa a todos muito sentidos e nos solidarizamos com sua família e com todo o povo brasileiro pela perda de um dos homens mais importantes do nosso tempo. No primeiro tempo, o Travessão quase se torna o personagem principal. Primeiro na forte cobrança de falta do lateral esquerdo Anderson. Depois, da cobrança com classe de Felipe. A sorte do goleiro Emerson acaba aos 45 minutos. Fernando, de cabeça, faz 1 a 0. O gol abre caminho para uma goleada com a assinatura de alguém pouco acostumado com as redes. Desde 1997, Felipe disputa o Brasileirão. E de lá pra cá, ele só marcou um golzinho na história do campeonato. E você acha que o camisa 10 do Flamengo está preocupado com isso? Ele levanta a cabeça, olha, e lá está Edilson sozinho para receber e marcar o segundo. A torcida grita o nome de Felipe. De novo, Edilson aproveita o passe perfeito e cruza para o lateral direito, Rafael. 3 a 0. A torcida grita o nome de Felipe. Quer mais? Bola na medida para Igor, que rola para Rafael. 4 a 0, cheio de classe. A torcida grita, nem precisa dizer. Felipe, o homem do faz e me abraça. Para mim é uma satisfação muito grande. Para mim é como se fosse eu tivesse feito um gol. Edilson ainda marca mais 2 gols, ambos de cabeça. Para quem tem apenas 1,68 m, um feito maiúsculo. Assim como os 6 a 0 sobre o Bahia. Uma grande vitória em forma de homenagem.